de hoje: 350 gramas de arroz, 250 gramas de carne e um pacotinho de cookies. É fácil fazer dieta, né? Mas quem acompanha aí há um tempo sabe que o Cris gosta de utilizar um pouquinho de açúcar na minha dieta, pelo fato principalmente de eu ter um metabolismo acelerado e perder peso muito fácil. Então, se a gente fica utilizando apenas arroz, batata, aveia, aí meu peso tende a despencar ainda mais fácil, né? Então, alguns dias da semana aí, ele usa essa estratégia de colocar algum cookies, principalmente nos dias de treino de costas e de perna, né? São os dois treinos aí que a gente gasta mais calorias, né, durante o treino. Então, nesses dias, o Cris coloca essa estratégia aí de colocar algum cookie, um muffin, alguma coisa assim com açúcar e com uma caloria alta. Isso para ajudar ali na hora do treino também, dá um pump bom. Então é isso, galera. 16, vamos ver quantos dias faltam aqui, ó. Ó, vou dar uma dica para vocês aí, tá? Ó, quem tem alguma data, algum campeonato, alguma coisa importante, assim, um casamento, que quer acompanhar os dias, tem um aplicativo que chama Day Count. Aí você coloca aqui, ó, 114 dias. É, galera, 114 dias, hein, mano? Então é isso, galera. Às vezes a gente vê aí, faltam 5 meses quando eu comecei a preparação, 20 semanas. E agora já passou um mês já. Então, às vezes a gente fala, porra, falta tempo pra caramba ainda, vai demorar, não sei o quê. Mas tipo, a hora que você tá em preparação, velho, o seu dia, a sua vida passa muito rápido, porque você fica tão focado ali na preparação e fazer aquilo que tem que ser feito, que tipo, você entra no automático, sabe? Isso é bom por um lado, pro lado atleta é muito bom, porque você entra no automático ali, tipo, faz o que tem que ser feito e espera o próximo dia já com ansiedade de querer fazer novamente. E por outro lado, você acaba não aproveitando outros aspectos da sua vida, mas aí é uma escolha de cada um, é o que te faz bem. Eu me sinto bem fazendo isso, indo pra academia, fazendo minhas refeições, fazendo meus deveres todos os dias. Não sinto falta de muita coisa, né, nessa fase de preparação. Mas se você não se sente bem aí, se você não se sente confortável nessa situação, aí tem que reavaliar se você realmente está disposto a fazer o que tem que ser feito para ser um atleta. Academia, fazer um treinão de costas. Não. Vocês vão acompanhar tudo aí. Você não vai não. Tem uma pessoa querendo fugir. Você não vai não, vem. Fica aí, pode vir. Amor. Não. Pode vir. Fala, meu amor. Vai, vai pra lá. Sem vergonha. E aí, galera do canal da Integral TV, como é que vocês estão? Ai, prontinha, toda atrapalhada aqui com a minha refeição pra ir pra academia. Peguei alguns morangos. Caso o Rafa queira também, que é Matheus. Bora! Let's go! Prazer, tá bom? Seja bem-vindo aí, tá bom? Quando você começa uma preparação, você tem que ter em mente o produto final, onde você quer chegar, o físico que você quer estar em cima do palco. É isso que vai fazer a diferença todos os dias do seu trabalho. Porque você vai se olhar no espelho a cada dia e saber que você está em direção do seu objetivo final.
Você tem clareza no seu objetivo. É isso que você precisa ter no início da sua preparação, para conseguir fazer todos os dias o que tem que ser feito. Dieta, treino, toda a rotina pesada que um atleta tem que fazer diariamente. Quando você tem a clareza do seu objetivo, você consegue fazer isso com muito mais amor, com muito mais tranquilidade, e o trabalho flui de uma maneira mais suave. E para que isso aconteça, você tem que manter a sua mente blindada. Você tem que se blindar de qualquer acontecimento que venha a ocorrer ao seu redor. Seu ambiente de trabalho, seu ambiente de amizade, seu ambiente familiar. Nada pode te abalar. Nada pode interromper a sua preparação. Nada pode entrar na sua mente e deixar com uma preocupação. É claro, salvo alguns casos que saúde, família sempre vem em primeiro lugar. Casos extremos, a gente precisa colocar o coração em primeiro lugar. 8, 9, vamos. Aqui, 4, isso aqui. Vamos. 8, vamos. 3, vamos. 12, só mais um. Agora nessa preparação a gente voltou a fazer uma coisa que a gente fazia no começo, que aí a gente anota todos os treinos e vai vendo as progressões a cada 4 semanas ou 6 semanas, dependendo do bloco do tanto que a gente marcar aqui. Então daqui até o Romênia vai estar tudo anotado, como já estão os outros treinos do Rafa também, ó. Esse foi o último treino de costa, tem aqui um treino de peito e ombro, tudo no papel. Like a Dorian Yates. Travou.
trava. Fora isso, você tem que se abster de todo e qualquer movimento que aconteça do seu lado para tirar o seu foco, para tirar o seu objetivo, para tirar, colocar preocupação ali na sua mente. Você tem que acordar todos os dias com muita clareza do seu objetivo e saber o que você tem que fazer diariamente. Não são todos os dias que você vai acordar 100% motivado, mas numa preparação, a motivação não é o mais importante. O mais importante é a disciplina. Porque nos dias que você acorda sem motivação, nos dias que você acorda para baixo, nos dias que você acorda cansado, o que vai falar mais alto não é motivação, é disciplina. Então, tenha com você que a disciplina é o que vai fazer você chegar nos seus objetivos. Esse exercício chama-se Chinese Roll. Faça. Porque ele realmente é muito bom. Ele dispara vertebrais ali em isometria e vai trabalhando toda a dorsal. Bora. Dois. Três. Só. Quatro. Vamos. Cinco. Seis. Isso. Uma raiva, tio. Boa. Lá em cima. Isso. Nove. Não mais. 10, briga 2, briga 2. Só, outro. Thank you.
vai. 2. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Vamos, bravo. Desce, presta. Vamos. 11. É mais, porra. 12. Vamos mais. Mais três. Vamos. Vai. Dois. Thank you.
começou. Vamos. 5, com você, lá atrás. 6, acabou. 7, lá atrás, bora. 8, não vai parar no 10. 9, mais 3. Isso, mais 2. Vamos. 8, né? A última. E lá atrás. Como é que tá lá atrás? 3, você, vamos. 4, vamos. 5, partiu lá atrás. 6, vamos. 7, mais 3 aqui, mais 3. Isso, mais 2, vamos, faz força. Mais outra. Trás. Da puta. Vai. Bora, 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 bora. É a última, vamos. Foi. Vamos. 2. Mais forte. 3. Lá atrás, caralho. 4. Vamos. 5. Tô com você. Vamos. 6. 7. Bora. 3. Isso. 2. Mais, caralho. É o que me trouxe até aqui, desde o início, desde sempre. É o que fez eu me tornar campeão de todos os campeonatos que eu participei no Amador. Eu me tornar profissional aos 23 anos de idade. Eu competi nos maiores campeonatos do mundo, com muita vontade, com muita força e sempre evoluindo. Sempre trazendo um físico diferente de cada campeonato. A partir do momento que você tem essa clareza na sua mente, que você tem a clareza do objetivo instalado na sua mente, nada vai te abalar. Nada pode te abalar. Porque você é mais forte do que tudo isso. Só você pode fazer o que deve ser feito. Ninguém ao seu redor vai poder fazer por você. Tenha isso na sua cabeça. Com certeza vai ter pessoas do seu lado que vai te incentivar, que vai te ajudar, que vai estar ali num momento difícil, que vai estar ali te dando apoio, mas ninguém pode fazer o que deve ser feito por você. Saiba que ao acordar todos os dias, você tem uma missão diária, de superar todos os obstáculos, de seguir todo o seu planejamento 100%, porque lá na frente, na hora que você estiver em cima do palco, na hora que você estiver curtindo aquele momento, aquele produto final, você vai olhar para trás e saber que tudo valeu a pena.